O Abutres Moto Clube Regional Oeste realizou um show beneficente em sua sede e com esta ação arrecadou alimentos e uma quantia em dinheiro que foram entregues à Apofilab, Associação de Fissura Lábio-Palatal de Cascavel. Na ocasião, os integrantes conheceram as dependências da instituição prestadora deste trabalho, procedimento este que pode durar até 25 anos. Atitudes como esta devem ser exemplo para a transformação social em nosso país.